os alunos deviam ser incentivados a fazer pesquisas avançadas, saber fazer pesquisas avançadas, saber contrastar fontes. É muito mais importante do que nós temos ainda um esquema de educação que eu chamo de videojogo. Isto é, no videojogo, o que é que se passa? Eu, para passar de um nível para o outro, tenho que apanhar a espada não sei o quê, o escudo não sei o quê, o feitiço... Eu, quando apanho isso, vou para o segundo nível e eu tenho que apanhar depois outras coisas completamente distintas. E o resto já foi. E, neste momento, temos um sistema educativo que é de videojogo. Isto é, os alunos aprendem o que têm que aprender para passar esse ano e é para esquecer, porque no ano a seguir têm que aprender outras coisas distintas. Isto, a educação que nós temos está feita em função dos professores que temos, não em função dos tempos que temos. Mas pronto, discutimos a nuvem.